a base das faixinhas de meia. A faixinha de meia, ela vem assim, ó, tá? Ela vem assim nesses saquinhos, tem até de duas marcas diferentes aqui. Então, você tira do saquinho, ó, ela é um pouco maior que isso que eu já cortei essa. Ó, ela é assim. Como que a gente vai fazer? Eu vou pegar a roxinha aqui pra tá cortando pra vocês. Vamos abrir. E você vai cortar mais ou menos uns 3 centímetros, tá? Ó, se quiser fazer mais larga, aí fica a seu critério. Feito isso, você abre e você puxa, ó, vem puxando devagarzinho. Tá vendo que ela vai enrolando, ó? Conforme ela vai enrolando, ela vai ficando do jeito que tem que ser, ó. Tá? Não puxa muito também pra poder caber na cabeça de um recém-nascido. E, ó, puxando bastante, ó, é isso aí, ela já ficou desse jeito. Ah, mas eu quero usar ela inteira também. Então, você pode estar usando ela inteira. A gente vai, no próximo passo da faixinha inteira, ensinar como que fecha isso aqui. E você vai usar ela inteira também. Então, temos essas duas opções.